Salve, salve, fã da velocidade, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Chegamos mais um pelas pistas, assuntos inéditos nesse programa. Afinal, não tivemos vitória nem da Red Bull, nem de Max Verstappen no Grande Prêmio de Singapura. Tivemos prova da Stock Car, muitos assuntos O mundo da velocidade, quase uma cravada improvável no nosso bolão também aqui que fazemos no Pelas Pistas. Mas seguimos acelerando com o podcast mais veloz da internet brasileira. Eu sou o Thiago Alves, mais uma vez estou aqui com o Nelsinho Piquet. Vivo, o Nelsinho, depois de Goiânia, que você saiu do carro e está telado. Tudo bem? <laughs> tudo jóia? Goiânia? Não, não, não. É Velo Parque. Velo Parque. Estou com é. Goiânia na cabeça, não sei porquê. Velo Parque. Ó, oh, ele tava de férias ainda. Nem... É por isso, ele ainda tá é... no Férias mode. Estou né, no fo... então. modo Férias. <risos> <risos> tudo certo, Cris? Tudo bem? Tudo ótimo. Quase que nós nos encontramos no aeroporto esses, esses dias. Porque é um cancelar teu voo, né? Ainda bem que então. não nos encontramos no aeroporto, mas tudo bem. <laughs> Turma, seguinte é recadinhos de sempre: se inscreva no nosso canal, no Pelas Pistas no YouTube, estamos também nas redes sociais, no Pelas Pistas360 no Instagram, em todas as plataformas de áudio. Compartilhe o conteúdo com seus amigos, com suas amigas, para seguirmos espalhando a nossa palavra do mundo da velocidade. Que foi um fim de semana doido, hein? Antes da gente começar o nosso programa. Tá. Eu só não vou perguntar para o jovenzinho aqui na frente hum. se ele foi para Porto Alegre, porque ele fez a volta mais rápida da corrida. Verdade, a corrida tá? 1. Isso, porque se ele não tivesse feito a volta mais rápida da corrida, eu teria perguntado para ele. E aí, você foi para Porto Alegre esse final de semana? <laughs> é a Nova Santa Cruz. É, é a Nova Santa Cruz, exatamente. <laughs> Mas foi puxado o fim de semana lá, hein? Foi difícil. É, tava muito quente. Chegamos lá, tava 10 graus na quinta-feira. Saí de lava 36 37 graus então uma mudança de temperatura muito grande uh, é uma corrida para gente como como equipe foi complicada a gente claramente chegou lá com o conceito do carro errado é, só que a gente demorou para descobrir nos trens a estoca tem muito pouco pneu né então não é que você pode ficar passando aí você sabe que tá todo mundo colocando pneu novo e você tem uma referência Geralmente na sexta-feira todo mundo tá carregando o pneu da última etapa, então você tem uma variação muito grande de performance. E aí a gente achou que estava ok, né? E obviamente quando, quando classificamos, percebemos que. Não tava ok. Não estava ok. <laughs> é. Então os quatro carros classificaram para trás de 22 º 23 º Ô louco, tem 32, 33 carros, então tá tudo pra 29 atrás. ainda. <laughs> tava 30, 29, é, 28. É. É. Praticamente, e aí foi isso, e aí obviamente uma corrida de recuperação, aí ainda também um pit stop complicado, que tirou aí, eu não vou dizer um pódio que a gente não tinha velocidade para isso, mas ia morder um top 5 ali eu acho na segunda prova, mas Boa. enfim. A gente fala um pouco mais de Stock Car daqui a pouco ao longo do programa, que é um dos dois principais assuntos dessa semana. Claro, o primeiro grande prêmio de Singapura, a vitória do Carlos Sainz com o Norris em segundo e com o Hamilton em terceiro, e também na socar os vencedores, só para pegar o resumão do fim de semana, Gabriel Casagrande na primeira prova venceu, seguido pelo Fraga e pelo Petekoff, depois na corrida 2, o Attila Abreu, o Zonta e o Barrichello. Seguindo só rapidamente aqui dos nossos aniversariantes da semana, Christian, um que correu com você. Aliás, os dois correram com você. Um correu com você. Né, terça-feira, o programa é indo lá na terça-feira. Hoje, então, aniversário do Cristiano da Mata. 50 anos do Kiki. O Ninja tá fazendo 50, 50 anos. Já? 50. já. Ô, oh, louco. Tá, tá velho chegando também. Em você já, hein? Então, daqui a <laughs> pouco ele encosta em mim. Vai abrir a asa daqui a pouco. <laughs> e o Montoya na quarta-feira faz 48 anos de idade. Montoya tá acabado pra 48, hein? Não tá? Tá, me... é, tá, meio, tá meio pipa, né? Tá meio estranho então, o Montoya ali pra 48. Ele um pouco grandinho, mas ele ainda. É. Eu não sei se. Não, não acho que. Assim. É lógico que ele tá um pouco acima do peso, mas. Acho que ele tá concentrando no filho dele agora. No Sebastião? Total. Total. Acho que vai? Mas que ele ainda anda. Quando ele corre de P2, pedo... acho que ele, ele corre com a gente. Corre os dois, inclusive. É, é, é. É. Vai correr com a gente essa semana. Boa! Ele tá guiando com quem lá? Com o é filho dele. É... Ah, o, o, o Hans Honeymeyer, Meyer, não é isso? Não sei quem que é, é, mas é uma equipe que tem. O carro branco tem umas estrelas em cima. Isso, isso. É, esqueci o nome acho que agora. É esse. Ele, esse carro eles correm lá nos Estados Unidos de vez ah, em quando. Tá. Ó. Na, nas grandonas isso. lá. Boa. Tivemos Imsa também, tivemos em Indianápolis, história da Porsche. Tivemos. Porsche Penske. Imsa em Indianápolis. E acredite que se quiser, eles estão indo pra, pra Road Atlanta. As quatro montadoras. As quatro diferentes, né, com, com, com chance de ser campeão. Uau, que legal. É, vai ser bem legal. Bem A ah, Petit Le mans. Exatamente. Mês de outubro, né? Geralmente é outubro. dia 15 de outubro, 14, 15 de outubro, enfim, é, no, é logo na metade de, de, de outubro. Beleza. Bora então começar o nosso programa, porque só tem uma coisa que vence mais do que a Red Bull, que são os boletos, então bora lá acelerar no programa de hoje. Meninos, surpresa, hein? A gente tá quase acertou bolão, quase, você quase acertei, acertou aí, então. mas quase tudo, né? Não. Pelas equipes, a colocação de equipe, eu acertei tudo, só em vez de falar, em vez de falar Sainz, eu falei Leclerc para pole e para vitória. Então, enfim, Ainda bem que ele não acertou tudo. Já é pensou? Assim, não, a gente Nossa, rindo, ia ser um puta, mais uns dois anos. Eu já teria, ele já né? teria então, ganho o campeonato, né? Se <laughs> ele poder me dar o troféu já. É, porque <laughs> cravar uma vitória que não fosse do Max ou da Red Bull é. Não, eu uma pole, né? E uma pole, então, que ele tinha falado o Leclerc é. e deu Sainz. E a vitória o segundo, também. E é, Norris e Hamilton também. Acho que foi ele que jogou a casca de banana pro. Pode <laughs> ser. Pro Russell bater ali na última volta. Mas, gente, seguindo aqui. A surpresa já começou na sessão de classificatória quando a Red Bull acabou com uma sequência de 102 corridas seguidas levando os carros pro Q3. Pelo menos um carro no Q3. Isso acabou? O que chama atenção foi também um outro recorde que era do Bottas. O Bottas ficou 103 corridas seguidas indo pro Q3. Cara, 103? O oh, Bottas. O oh, Bottas. Isso foi é impressionante. E foi, e foi da Austrália 2017 à Austrália 2022, ou seja, o tempo todo dele de Mercedes, todas as provas ele foi pro porque três. e a 3 E as primeiras com a, com a Alfa. Bom, por aí você vê, ele é competente. Ele é o mesmo nível do, do Max, do Hamilton? Não, não é. Mas que ele é competente, sem dúvida nenhuma. Porque... Melhor que o Pérez? Ah, boa pergunta, hein? <laughs> eu, eu... Não sei, eu acho bem pau a pau. É, ah, né? É, eu acho bem pau a pau. O Pérez, em algumas situações, eu acho que um pouco... Tal... É, é mais inconstante o Pérez. Exatamente, senhor da minha boca. Eu ia falar, talvez o Bottas seja um pouco é. mais constante. Finlandês, é. né? Aquele jeito é. mais. Acho que o maior defeito do Bottas é largada, Acho que o Bottas larga mal. É. Historicamente, ele não, não larga sei. bem. Mas. É, mas daí também por aí a gente pode ver é. o, o quanto que a Mercedes estava dominando também, né? Além do Bottas, uhum. que está fazendo o trabalho dele dentro do carro. Pra ele ter ficado 103, 103 corridas seguidas, né? É, tem acho que uma ou duas, três pela... pela Alfa Romeo, mas mesmo assim, no período todo de Mercedes dele, ele foi todas pro. É. Isso é sensacional aí. O Walter e Bottas, mas no fim de semana tivemos o Grande Prêmio de Singapura, a vitória da Ferrari, que foi a versão Monza 88 da temporada com a vitória da Ferrari. A McLaren que não venceu todas as provas naquela ocasião e impediu que isso acontecesse. Como que vocês viram primeiro a prova? O que, que você sente de destacar? A primeira prova? Coisa? Tiveram duas? Não, primeiro da prova. Ah, tá. <laughs> cara, eu acho que... Cara, o Sainz tá me lembrando muito o, o Rosberg, na época que ele tava com a cabeça no lugar, assim. A gente sabe que, que, que o Leclerc tem mais talento, só que o Sainz tá entrando naquele momento dele, sabe, que ele fez ele andou muito bem em Monza, é, obviamente fez uma cuida perfeita aqui, é, tá se esforçando muito. E me lembra muito o Rosberg, o Rosberg teve uma época também muito boa, né? Que ele se esgotou, literalmente, né? Que ele até, ele até aposentou depois que ele ganhou o campeonato. E o Sainz está... realmente tá, tá andando muito bem, muito melhor do que eu esperava. É, e tá, tá impressionando, assim. É uma, uma coisa é você acertar uma aqui, outra ali. Já são duas seguidas. Uhum. Então... Em situações completamente diferentes, Exatamente. Né? Então, realmente, ele tá... Ele tá, ele tá 100% focado, tá muito bem. A cabeça tá muito boa. Pra você ver, né? A conversa que a gente falou alguns episódios atrás. Talento todos ali tem. Mas quando a cabeça tá no lugar, quando tá funcionando, faz uma diferença... Parece que é gigantesca, uhum. que sejam dois, três décimos, mas é o que eles precisam para ter a diferença. Né? Então, realmente, o, o Sainz está naquele momento, o Rosberg da época lá, quando tinha os duelos da Mercedes. 2000, final de 15, começo de 16. É, é inclusive... 16 todo. Inclusive teve, eu acho que um comentário num site italiano ou num jornal italiano dizendo que a prova dele, a vitória dele foi uma combinação de, de Schechter com Lauda... E Prost. E Prost, é. E, então ele, ele, ele conseguiu encarnar todos esses né durante a corrida e eu eu concordo mil por cento com você eu, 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 o que me impressionou do, do Sainz é o quanto que ele cresceu do começo do ano para cá e eu, eu acho que principalmente que nas últimas quatro cinco corridas tudo bem de repente tiveram algumas corridas que a Ferrari não estava uhum. performando mas, ele estava lá em relação ao Leclerc, ele estava muito forte. E, eu, e eu, eu acho que agora. Não é porque ele ganhou essa corrida, mas se você. Se a gente for fazer uma análise, tá? Chegamos no final do uhum. ano, a gente tá fazendo a, a nossa análisezinha. Na Ferrari, quem é que foi melhor até agora? Provavelmente o, o Sainz. O Sainz foi mais constante que o Leclerc. O Leclerc, pontualmente, talvez ele. ele tem os seus momentos de ah, eu sou mais rápido que o Sainz. Uhum. A gente já sabe disso, numa volta, se assim, ele consegue acertar a volta, mas o, o, o Sainz foi bem mais constante. E o que chamou a atenção é, de todo mundo foi a inteligência do Sainz gerindo a corrida o tempo todo. Tipo, ele tinha totalmente o controle do que acontecia durante a prova, que eu... é uma prova desafiadora por questão física, por questão de calor, de gestão de gente atrás com o pneu rápido. O controle que ele teve durante a prova foi algo que chamou atenção absurdamente. Tanto que no finalzinho da corrida ele estava pedindo para a Ferrari dar para ele a diferença do Lando uhum. e não a diferença do Russell que estava chegando, chegando de uma maneira gritante neles. Uhum. Tipo, tirando um segundo, segundo e meio por volta. Por que, que ele queria a diferença do Lando? Que ele queria ter a certeza que ele passasse na linha lá do DRS sempre dentro de um segundo. Para o Lando estar tá de asa aberta, para o Russell não passar ele. Porque se o, se o Lando tivesse de asa fechada, o Russell teria passado por ele. E daí, com uma nossa facilidade incrível, ele teria passado uh, pelo Sainz. E isso daí foi, foi muito bem sacado. Tanto que o que o, que o Lando, depois da corrida, estava agradecendo o Sainz, porque ele meio que sabia desse joguinho, né? É, o carlando é. lá de novo, junto... Na própria, mas a própria gestão da Ferrari na corrida também foi boa. Você fica, que a Ferrari estava tendo um controle até o safety car, também estava interessante ali. Você, a estratégia dos três segundos que ele queria ter de diferença de um para o outro, o pneu macio para o Leclerc para ficar no primeiro e segundo. A Ferrari mudou um pouco a mentalidade meio ferrariana dos últimos anos de fazer algumas trapalhadas. É, não, acho que fizeram a corrida perfeita, é, não tenho o que falar. Teve um pit-stop do Leclerc que... que é, não... que foi na hora do safety car, é. que deu... Mas... Que foi até prudente, que a Ferrari podia ter liberado o cara numa dividida Isso. e segurou uhum. pra evitar um, um safe release. Mas acho que foi legal, cara. Foi, foi bom ver outra pessoa vencendo. É... Coitado do, do Russell também, naquele finalzinho, né? Aquele erro... Acontece, né? Ele tava tão... Né? No final da prova tava vindo e assim, eu fico, fiquei com fiquei com dó dele, coitado. É, porque ele tinha feito um corridão e mas acontece essas coisas de vez em quando, né? Você fica tão focado no carro da frente, que fica tão concentrado que você esquece que tem parede aqui uhum. ali, né? E aí você tira tanto fino, mas é fino sem você nem perceber, para você você só tá no trilho da pista. É, os, sabe, você não fica olhando o muro e ai, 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 vai pegar, não, você não, não uhum. pensa nisso, você fica no automático, tão concentrado e aí aquela hora lá, o próprio Lando até disse, eu dei uma triscadinha é. no muro e eu acho que o Russell veio atrás de mim, tava no meu fluxo, tava no meu trilho tava, devia estar um centímetro máximo para direita e encostou naquele muro, que foi praticamente em linha reta, né que é. é, o então, Norris toca com a traseira uhum. E o Lando, o, o, Bate pra frente. o Russell com a dianteira e vai reto é, no final da prova. É uma pena, mas. Foi legal. O que passa na cabeça do piloto nessa hora quando você comete nossa. um erro? Tipo, vai, última volta, Isso que aí que? foi. A... Só não é a pior a sensação se você estivesse tentando, se você estivesse vencendo a prova, né? Tá. Mas. Nossa, deve é, Não é assim. Uma coisa é fazer isso numa categoria. Sei lá. Não sei nem na Fórmula 1 deve ser deve ser horrível passar por isso, né? Mas ele mostrou ali que estava bem, que, enfim, ele sabe que tá tendo um ano um pouco mais difícil, né? Então, teria sido bom para ele ter esse resultado para dar uma tirar um pouco o peso das costas, dar uma motivada e aí dar uma dessa se se aumenta vai para a próxima corrida com mais um pouquinho de peso nas costas, tendo que, né, você mesmo querendo, não é nem a impressão da equipe, mas você mesmo colocando pressão para você ter resultado, né? Então, tomara que ele que ele faça um, que, ele, que ele tire essa entre aspas zica das costas uhum. aí para ele ficar mais tranquilo. Eu concordo. Eu acho que se, se ele conseguisse ter terminado em terceiro, dá uma aliviada, entendeu? Ainda mais depois de um ano difícil da Mercedes. Uh, ele inclusive em algumas situações ele, ele tem sofrido algumas críticas, né? Então Uh, o Hamilton claramente está mais constante que ele esse ano. Uh, essa situação era o contrário o ano passado, uhum. então seria importante para o Russell ter terminado em terceiro. Agora, eu também li alguns comentários, né? Principalmente da imprensa inglesa, né? Não, porque ele estava no caminho de vencer a prova. Escuta, ele bateu faltando meia dúzia de curva uhum. para terminar a volta. Ele não ia ganhar a corrida. Esquece. Eu, eu, eu entendo todo o fanatismo pelos pilotos ingleses e tudo, não sei o quê, mas ele não iria ganhar a corrida. No máximo, no máximo, se o Lando errasse, passar para o Lando, que eles já tinham passado por uma zona é, de uh, é, daí as aberta isso exatamente. Se eu não me engano, faltava só mais outra zona. E daí eles iriam, eles iriam completar a volta. Então, ele ia ganhar a corrida? Não, não ia ganhar a corrida de jeito nenhum. Mas, tendo dito isso, depois da, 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 da prova em si, que ele conseguiu é, ter uma gestão muito boa da prova, claramente ele estava melhor que o Hamilton. O Hamilton, no finalzinho, quando eles trocaram uhum. de pneus, aí. O Hamilton deu uma parecida aqui e ali, mas ele, ele teve muito dominante as corridas. É, ele falou que numa uma declaração para a imprensa que ele se, ele se distraiu quando ele percebeu que não ia ganhar a prova. A hora que ele percebeu, pô, não vou ganhar, ele deu uma desconcentrada e aí acabou acertando o muro, de acordo com palavras, do George Russell nesse sentido. Ele deu aquela. É por isso que ele é o George Russell e não é o, o uh, Lewis Hamilton. Porque ele, ele distraiu. Não, don't crack under pressure. Ou sei lá, nesse caso não foi pressão, mas uhum. de uma certa maneira foi pressão, né? Porque ele se distraiu. Não pode acontecer isso. Por que aconteceu com ele e não aconteceu com o Hamilton? Poderia ter acontecido com o Hamilton, que nunca estava brigando pela vitória, uhum. né? Porque ele era o quarto carro. Sim. E mesmo assim sendo o quarto carro, ele terminou a corrida sem fazer nenhum erro. Então. Apesar de meter um louco na largada ali, né? Ele foi passando por fora, ah, todo pois mundo... É. Eu não entendi essa e sorte que ele não levou nada, né? Porque aquilo lá foi... Na minha opinião, ele já, ele já tinha pensado naquilo antes. Porque foi muito rápido. Assim, ele... Quando ele... Não é que ele... Ele, ele. Tentou fazer a curva. É, ele falou: cara, se eu não conseguir entrar na frente do, sei lá, quem, tiver, quem tava do lado dele lá naquela hora, eu vou passar reto. É melhor do que fazer aquela curva por fora, aí você fica por fora daquela. Da, do outro grampo lá, a chance de perder duas posições. Eu prefiro ganhar uma, duas, aí eu deixo passar um cara, e se tiver que me obrigar, não sei, eu acho que. É... Eles devem ter conversado sobre isso no briefing. Né, o que, que pode, não uhum. pode e qual, qual o penal. Então ele, ele ele colocou na balança aí. Putz, se eu fizer por fora aqui, eu posso perder de duas, uhum. talvez três posições. É melhor fazer aquilo lá, ganhar duas e deixar. E ter certeza. Tirar o pé e ter certeza que que eu não, eu não vou perder tantas posições né é tanto que no in-car dele né ele chega no final da reta ele freia e aparentemente ele freia onde estava todo mundo freando daí ele acelera acelera tipo, ele, ele então ele acelera para uhum. tentar ganhar aquele tempo é. e depois a hora que ele entra lá na pista como você mesmo disse ele procurou entrar no lugar que ele estava é. né ok ele não ganhou nenhuma vantagem mas também ele não perdeu em relação a ninguém e um rádio muito bem colocado do Lando naquela hora, uhum. porque ele virou e falou assim: "Escuta, se, se ele se eu sei que tem essa, essa oportunidade, tem essa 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 não chicane, uhum. né, de você passar por fora, eu também teria feito a mesma coisa". E é claro que ele levou vantagem porque ele não parou o carro tanto que nem a gente no Sim. final da reta para entrar naquela esquerda. Então ele deixou o carro dele rolando, ele levou uma uma vantagem em relação a mim. Tanto que acho que foram duas ou três voltas depois, ele trocou de posição Sim. com o Lando. Ele deve ter recebido é. aquele telefonema: <laughs> escuta, vai lá pra trás é. o Lando, senão você vai tomar cinco segundos e a gente não quer que você tome cinco segundos. É, ele, eu te lembro, o Lando falou, né? Pô, já tava o comité, Já tava comprometido é com a curva e o cara passou. O cara é, passou é, acelerando. Se, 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 né? se, o se o Hamilton tivesse bloqueado, travado roda, e aí. Ah, vai dar, na, vai dar na Z, na barreira de pneu, e eu desviei é uma coisa. É. Agora ele, no, na metade da zona de frea, de, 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 de de zona de freada, ele já tirou o pé, acelerou ah. e passou reto, entendeu? Então, deu sorte que não levou penal. É, ele demorou um pouquinho para devolver as posições, mas acabou devolvendo. Sim. Até o Pérez, no final também da prova, queria que desse uma, uma outra na hora da relargada lá. O Pérez também tomou 5 segundos por ter batido no álbum. Mas... E a Red Bull, hein? O que aconteceu no fim de semana? Crise na Red Bull? Mas eles, eles falaram que ia ser a corrida isso é verdade, mais difícil isso é pra isso eles, é verdade, né? eles falaram acho no, que no pódio de Monza. Entre né? temperatura, raios de curva, é, são, é basicamente a pista que menos favorece o pacote deles, né? De carro, motor, aerodinâmica e tudo mais. Então, por isso até que eu, no bolão, eu, <laughs> eu, eu não, não contei com eles. É... Eu acho que no Japão eles vão vir com tudo, de novo, né? É a pista que ele gosta. O Max deve estar com um pouquinho de sede agora de não ter bebido champanhe essa última etapa. É... Não, ainda mais que quebrou uma interrompeu uma sequência que ele estava vindo, não só de 10 vitórias, mas Sim. também de, de 102, 102 classificações. Certo ou não? Não, 102 da Red Bull, colocando ah, Red pelo é, menos medicar. um piloto no Q3. Bom, mas, mas... ele devia estar pelo menos como uns 80, ah, né? Devia. Se não tivesse mais 80. Ah, não. E, e eram 15 e vitórias é... seguidas da Red Bull. Não, não, não. Ele não, porque ele teve aqueles probleminhas no começo do ano, se eu não me engano, que ele largou em 15o, que teve algum problema mecânico numa das. Numa das... Isso, numa das classificações, então. Bom, enfim. Mas ele não deve estar preocupado com esse recorde aí. Um... Mas o. O que a Fórmula 1 tá mostrando é que esses regulamentos novos que eles estão fazendo Do de, teto aproxi de, de aproximar os carros, né, de tudo, entre uhum. teto de gasto, número de horas de simulador, de turno de vento das Dá menos horas os da frente, mais horas. Tá muito legal, porque tá juntando uhum. todo mundo e fica difícil prever, né? É, 10, 15 anos atrás fazer um bolão desse era muito fácil, né? Hoje em dia, né, você pega da Aston Martin, McLaren, Ferrari, Mercedes. Imagina, você tem quatro, cinco equipes disputando por um pódio. Uhum. Acho que a gente nunca viu isso na Fórmula 1 em toda a sua era, né? É, teve uma temporada do 2012 que foi meio maluca, assim. Nós tivemos, acho que, se me engano, nas sete primeiras corridas, sete vencedores diferentes. Até então, o Maldonado ganhou a prova na Espanha, então. Mas realmente não é o padrão. Mas é uma coisa que até jogo para você em casa também, já pode deixar o comentário, o like no vídeo também, se inscrever no canal se ainda não é inscrito, né? Então puxa a torelha se você não for inscrito ainda. Mas eu acho que essa prova foi meio que um reflexo do que a gente tá tendo na temporada toda, só que tirando o foco do primeiro lugar. Na verdade, essa prova a gente viu o foco pela vitória. Mas acho que realmente tá embolado do segundo para trás. É claro que muita gente quer ver, ah, eu quero um vencedor diferente, eu quero... Mas a gente vê as provas disputadas, um quadro disputado do Max para trás durante o ano. Isso também não é legal? É não. claro que realmente você vê um cara ganhar diferente, é legal, é bacana. Mas, pô, as provas são disputadas. Não, eu acho que é muito legal, Thiago. Mas como você mesmo disse, né? É, é, tá, essa prova tá refletindo mais ou menos o que a temporada inteira tem sido. Então... Essa situação já está acontecendo desde o começo do ano, só que com, como tem o fator Max lá uhum. na frente, ela fica meio que apagada, mas está todo mundo se pegando lá atrás. E é claro que, como tiraram o Max da jogada agora, daí parece que, uau, de repente essa corrida foi ótima. Não, tiveram outras corridas também que foram ótimas, Sim. só que o foco de todo mundo estava em cima do Max. E daí, na segunda-feira, todo mundo fala: Ah, essa Fórmula 1 tá muito chata, essa Fórmula 1 tá muito. porque só ganha Red Bull, uhum. só ganha Max. Só que o que estava acontecendo do segundo para trás ou do terceiro para trás, gera exatamente a mesma coisa que aconteceu nesse final de semana. Agora, eu só queria fazer é, um comentário de, de Red Bull e Max. Na minha opinião, eles perderam qualquer chance de terminar entre os três primeiros. E, e quem sabe, talvez até mesmo com as dificuldades que eles tiveram lá. De vencer a prova é, já no treino. Treino, classificação. Uhum. Não foi por causa da estratégia deles na hora da corrida. Eu acho que, como eles não tinham um ritmo tão bom que nem os outros, eles tiveram que fazer uma estratégia diferente, largar com o pneu duro, uhum. daí sonhar com aquele safety car perfeito, porque você perde muito tempo lá no box, no box lá de Singapura. Uhum. O safety car entrou, só que por alguns segundos o Max acabou voltando. Atrás do Sainz, ele não voltou na frente do Sainz. Se ele tivesse voltado na frente do Sainz, talvez ele teria tido alguma chance. Eu, particularmente, acho que não, porque a diferença de pneu novo para pneu velho gritante, naquela né? hora era muito grande. Então, na cabeça da Red Bull, ele, ele teria voltado na frente, teria conseguido é, abrir dos outros, né? Ainda, e daí ele a, a hora que ele trocasse de pneu. Ele ia voltar na mesma situação da Mercedes. A Mercedes foi de pneu médio no uhum. final, né? Isso. Foi de pneu médio e claramente eles andavam muito mais do que todos os outros. Uh, achei e... corajosa a decisão da Mercedes. Também, mas eles também não tinham nada a perder, é, né? Sim, Porque mas... eles estavam em terceiro é. ou quarto, quinto, sei lá. Eles iam terminar em quarto, quinto, talvez sexto, sétimo. Então eles não tinham nada a perder. Agora vocês acharam o de Safety Car? Eu achei o primeiro Safety Car. Foi o full safety car naquela escapada do Sargent, eu achei desnecessário ser um safety car safety car, podia ter sido virtual. Não gosto do safety car virtual, mas já que tem, e foi criado para aquela função de um dano rápido, que era recolher vai, um detrito na pista, eu achei que foi desnecessário o safety car total. A única coisa que, eu, que me chamou a atenção do safety car, indo em linha com isso que você acabou de falar, mas. De uma maneira um pouco diferente. Teve um dos safety cars que eu acho que demorou muito tempo. Foi o primeiro. Então foi o primeiro, é, né? Eu tu não, não lembro que foi o safety car full. Tá. O do Ocon foi o virtual. para tirar um carro da pista foi o virtual, e para tirar detrito foi o Então, o... só que a, o tempo da volta lá, a volta é muito longa. É, é mais ou menos o mesmo tempo da volta de spa, por exemplo. Você dá uma volta a mais de safety car é tempo para caramba uhum. na corrida. E, e muita coisa pode mudar. Porque você imagina se o Russell não tivesse batido na última volta, e se a corrida tá debaixo de uma situação verde uma volta a mais, talvez ele poderia ter vencido a corrida poderia, mesmo. Poderia. Então você tirar a oportunidade de você ter uma corrida debaixo de uma situação verde normal rolando, numa pista longa que nem essa, faz uma diferença. Então, o, esse safety car me chamou um pouco a atenção o quanto que eles demoraram, e eu, eu também acho que em, em algumas situações, por exemplo, vamos usar na situação lá do Sargent como exemplo, ah, ele bateu, ele conseguiu engatar a ré e sair de novo, mas ficou um pedaço de bico aqui, ficou um pedaço de, de uh, sei lá, side pod na pista... Manda alguém pra pista, porque a volta é tão longa, né? Quando tá todo mundo meio que junto, ou se tá debaixo lá do safety car, tá, tá todo mundo andando devagar, pede para alguém tirar aqueles pedaços que, que, que é. estão. Por isso que eu acho que deveria ser o virtual. Então, que aí você. Isso, porque tá todo mundo devagar. E espaça e dá para fazer, com atenção, dá para fazer. Eu acho que é melhor do que o virtual. O, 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 o safety car, o safety car mesmo. Não. Também acho, é só isso, mas enfim, eles, eles devem ter tido os motivos para né? ter feito isso. Para ter feito né? isso, melhor do que a gente, com outro ângulo. Lógico, com outro ângulo, com 10 é. com, com, com vezes mais, mais uh, situações Sim. de, de, de ponto, análise é, do que é, a gente é. tinha da televisão. Exato, né? exato. Porque aquele ponto não dava para alguém chegar e recolher isso. rapidamente, pode ser realmente isso daí, mas eu achei que poderia ter sido um safety car mais curtinho na prova que nós tivemos. Ainda deu tudo errado para a Red Bull, mas o Max ainda chegou na quinta colocação, o que vai impedir de ele conseguir um feito que o Schumacher conseguiu em 2002 de ter sido pódio em todas as provas daquela temporada de 2002. Foram 17 pódios em 17 corridas. Não vai dar para o Max conseguir fazer isso nessa temporada. Nossa, o Schumacher fez isso? Fez. Eu tinha até esquecido. Impressionante. Pódio em todas. Agora, uma, um, um cara que impressionou também, eu acho que ele... Eu não vou dizer que ele garantiu a vaga dele, mas o ah, Lossam. sabia. O Lossam, doutor Rosso, parabéns, viu? Terceira corridinha dele, já marcar ponto, né? Terceira, né? Segunda e meia, né? Sim, Porque a ele... gente não pode contar Zanffort como é. um final de semana normal. Então, eu acho que ele tá, tá no caminho certo de garantir a vaga dele. E eu acho que vai depender do que o Tsunoda fizer. Talvez o pior até... que o Tsunoda tava bem, né? É, eu não, cara, o q um ele foi o mais rápido. O, <laughs> o difícil do finais de semana da Estocar quando tem Fórmula 1 que é. eu tô vendo a coisa da Fórmula 1, ao mesmo tempo tá tendo visitação, tem 200 convidados e patrocinadores no box. Eu tô tentando prestar atenção para falar no outro dia no Belas Pistas, <laughs> só que tem coisa que eu não consigo pegar, ainda mais o final da corrida, que é a hora que a gente já tem que começar a entrar no carro lá. Mas Mas o Losson fez um. Desde a classificação, né? É, realmente, bobo ele não é. Né, então. Eu acho que quem pode estar tá ali né, com, com a vaga não garantida pode ser o, o Tsunoda, né? Ah, mas você acha que talvez tirem o Japa e coloquem não sei, porque. Ricardo vom, e Lawson lá para o ano supor, que vem? Vamos supor que o, o Lawson continue evoluindo, andando bem, e o Japa, é, sei lá, não melhore, não evolui, fique na, nessa mesmice água morna que ele tá. Se eles se sentirem com necessidade de testar o Ricciardo, botar ele, que eu acho que seria um erro, né? Porque eu acho que entre o Ricciardo e o Tsunoda, a não ser que o Ricciardo tenha realmente voltado lá, temporada, sei lá, 2016, 2017, que ele tava brilhante mas quando ele voltou também ele estava um pouquinho parado mas também não fez nada, nada demais né e não, o Lawson parado com o japonês não fez nada demais é, e o você Lawson estava meio que seis por meia dúzia e o Lawson para quem tem nenhuma experiência eu acho que é, tá bem interessante entendeu não eu acho que o, o o que foi interessante do Lawson foi a combinação da classificação com a corrida uhum. porque às vezes na corrida você termina nos pontos mas a, a, acaba sendo um, uma situação de, de prova porque muitos carros pararam uhum. alguns bateram tudo e você acabou herdando aquele décimo oitavo nono lugar agora o Lawson classificou em décimo tudo bem ficou entre os dez primeiros caiu um pouquinho para trás chegou a estar em acho que décimo segundo décimo uhum. terceiro mas terminou nos pontos também então ele e à frente do que largou ele terminou em nono ele terminou em nono, ah. isso. Ele largou em décimo e terminou em nono. Então, ele, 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 ele conseguiu mostrar aquilo que ele já tinha feito lá na classificação. Isso, eu, eu, eu acho que fez com que ele, ele se colocou numa situação muito forte agora. É, tanto que o Ricardo já estava lá em Singapura, né? No, na mureta da, da Alphatauri ali, circulando para não esquecerem dele. E já tá confirmado que ele não corre no Japão. Se voltar, volta no Catar apenas... Tá confirmado o Leon Lawson no Japão, que ele conhece um pouco mais a pista por correr na Super Fórmula japonesa, então se... vai ser um bom bom teste. O que você acha que vai acontecer se o Leon Lawson for muito bem no Japão? Andar na frente do Tsunoda. Você acha que eles vão tirar ele de novo e botar o Ricciardo ou deixam ele até o final ah, do cê, ano? você está falando é... agora até, é... até o final. <laughs> Eu tava pensando na próxima. Não, mas eu pensei nesse cenário também, tipo... Não, mas não esse cenário... Não justifica nenhum dos esse dois Esse cenário hoje. que você acabou de comentar agora é. pode ser bem interessante. Eu vou, vou tentar descobrir essa semana aí, mas... Pra ver se existe essa possibilidade dele ficar até o final do ano, né? Vamos ver. Porque a Toro Rosso, acho que não tem obrigação de colocar... AlphaTauri. Alpha né? <laughs> não tem obrigação de colocar o Ricciardo de volta, não sei. E o menino tá dando resultado, tá... Vamos ver o que, que vai fazer no Japão, né? Mas... A, agora dá uma olhada nesse cenário. Vamos supor o Lawson ficar até o final do ano, que ele faça uma corrida fantástica lá no Japão, melhor uhum. do que a prova dele lá de Singapura, que inclusive, como você comentou, como ele conhece a pista, pode Sim. acontecer isso daí. Você acha que o cenário tirar o Tsunoda do carro e ainda colo esse ano. e colocar ainda esse ano e colocar depois o Ricciardo... para comparar os dois. Para comparar o Tsunoda com não, o Ricciardo, não, não. E, e ao mesmo tempo, daí, por exemplo. Comparar é, os três, você quer dizer? Não, o Lawson, eles já resolveram na cabeça tá. dele que vai ser um dos pilotos da AlphaTauri o ano que vem. Então, um cenário pode ser: tira o japonês, tá coloca Ricciardo dentro do carro, e daí tenta fazer uma análise, uma comparação entre o Tsunoda e o Ricciardo para ver quem vai pair up, quem vai ser o companheiro de equipe do Lawson pro ano que vem. Que o Lawson também faz sentido ele ser um dos pilotos. Tudo uhum. bem, ele não tem a mesma experiência que os dois pilotos, mas ele tem meu, aquela sede, aquela vontade de ir bem, e os outros, querendo ou não, tanto o Sunoda quanto. É, por exemplo, sei lá, Ricardo, eles ele já estão na Fórmula 1 há bastante tempo, né? Então, de repente, já. Não. Já não tá com a mesma motivação do Lossan, né? Que eu, eu, eu lembro, quando você chega na Fórmula 1, se te dão um pedaço de pau com quatro rodas, você vai guiar 110%. Você não tá nem aí o que você está guiando. Então talvez esse diferencial mais o talento do Lossan pode ser uma vantagemzinha para a Alpha Tauri em relação dos dois pilotos experientes. A única coisa que os dois pilotos experientes vão ter em cima do Lossan é a experiência. Uhum. Por isso que eles estão lá, sei lá, há três, quatro, cinco anos. Mas hoje em dia, com tanta simulação, com, com, com tanta troca de informação, troca de informação com também todo o pessoal da Red Bull, de repente, não seja tão importante que nem já foi no passado, que nem foi na década de 80, 90, sei lá, 70, onde um piloto experiente fazia mais diferença do que um piloto novo. É, eu achei impressionante realmente o que ele fez. E o Lawson ficando, pode ser o possível. É, candidato a entrar no lugar do Pérez, né? No final do ano que vem, porque daí termina o contrato do Pérez é, e aí eles pegam o um Lawson. beleza? Eles estão na procura do lógico, próximo, né? Eles lógico. precisam achar alguém para entrar no lugar do Pérez que vai ficar até o final do ano que vem. E não, não sei, não deve, não sei se vai renovar ou não, mas se renovar, só, não, só vão renovar com ele se não acharem o próximo cara para colocar junto com o Max, né? Se Você perguntar para mim agora eu duvido que vão renovar o contrato do Pérez final de 25. Final do ano e, que vem, 24, final de 24. É. Vai depender. Eu ficaria extremamente surpreso. Se não acharem ninguém. Ah, vamos supor que o Lawson não fique na Alpha Tauri, aí assina o Ricciardo, fica nessa nesse mais ou menos aí que eles já estavam, não vão colocar o Tsunoda ou o Ricciardo, um desses para colocar do lado do Max. É. Eu acho que se o Lawson fizer um ano que vem inteiro sólido, ele tem grandes chances de ser ele. Tem, é. Mas aí também tem aquela discussão, vamos atrás de alguém, porque você vai ano que vem abre um leque de contratos. Talvez não o que a Red Bull gostaria e que a gente gostaria. Eu falo a gente aqui nós já discutimos isso aqui, você em casa também pode opinar ou não. Mas eu gostaria de ver o Norris naquele, naquele carro. Só que o Norris acaba em 25 o contrato. Mas, por exemplo, Leclerc acaba em 24, Sainz acaba em 24... Mas a Red Bull gosta de pegar pilotos deles, eles gostam gosta, ter um, é verdade. ter um contrato que favorece eles, que eles têm um controle, que Sim. podem tirar ele a qualquer hora, colocar de volta na, na equipe B... E daí, então, se você for o Losson, o que, que você vai fazer? Você não é vai, aceitar, você vai é aceitar? É óbvio que você vai. Mesmo lógico. se tiver várias cláusulas, ó, óbvio. que ó, se eu tiver que te tirar no meio do ano porque você não está performando, eu vou tirar. A gente te vai tirar. te dar um contrato de dois anos, mas no é. final do primeiro ano, se a gente quiser botar outro piloto no seu lugar, que seria, vamos supor, que seja o Lando, eles pegariam, botariam o Lando. Que eu acho que acho difícil acontecer, mas. Sim. Seria legal de ver, mas eu não acho. Não, mas esse cenário também faz sentido, né? Porque eles, eles estariam preparando é, o Lawson na temporada de 24 para é. ser o cara de 25. Para ser o cara de 25. Daí, vamos supor que ele vá bem para caramba e ele está fazendo frente para o Max. Ele continua lá na Red Bull. Se ele não tiver fazendo frente para o Max, daí eles pelo menos tentaram alguém que estava na família Red Bull Sim. deles e tem a opção de colocar um Lando do lado do Max. É, foi o que fizeram com o Pérez. Porque não tinha. tentar tentaram o Almond, tentaram o Gasly, Isso. não gostaram e acabaram pegando o Pérez. Esse bololô todo da Fórmula 1. É, mas uma das situações, eu, eu acho, do Pérez foi que não tinha tanta opção, né? Então, Exatamente. É, então, e ele tinha daí, patrocínio também. Ele tinha patrocínio e ele tinha experiência. Então juntou um, uma série de uhum. fatores, porque. Se tivesse um, sei lá, Leclerc disponível, se tivesse um. Talvez. Bom, aquilo que eu já falei, eu adoraria ver, né? Um, <laughs> um Hamilton, um Max lá. Mas se tivesse um Hamilton disponível, talvez eles, eles teriam pego. Mas o álbum o ainda tá no contrato da Red Bull, né? Não mais. Ah, não tá não mais. mais. Ah, tá. Mas não mais. o álbum na Williams termina o quê? Final de 25, se eu é. não me engano. Ah, ele ainda tem. É um é. contrato longo. Não, eu acho que é até 24, na verdade. Mas a Williams quer tentar renovar com ele por muito tempo. A Williams quer manter o álbum com eles. Bom, o James já falou, que é o chefão da Williams, falou que eles querem construir a equipe ao redor do, do álbum bom eles querem é uma coisa é um né? o que o piloto quer é uma coisa completamente também diferente. também queriam isso com o Russell é. o Russell não quis <laughs> a, até um certo ponto é, é óbvio que o que, que o álbum quer participar da família Williams uhum. quer ser parte desse vamos reerguer vai depender, né vai depender a Williams mas ele também ele, não tu, exatamente mas ele também quer ganhar a corrida né ele também mas, quer claro. estar lá na frente então se você chega ou, ou te apresentam um contrato para ir para Ferrari, por exemplo, e a, e a Ferrari tá claramente performando melhor que a Williams, você vai falar o quê? Não, eu não vou porque eu quero ajudar a meio que reconstruir uhum. a Williams. Obrigado, dona Williams, mas eu vou embora. Não. Quem ainda não está 100% confirmado, pode ser que confirme ao longo dos dias, pode ser que na terça-feira, quando o programa for ao ar, já está confirmado para correr, é o Stroll. O Stroll não correu em Singapura, depois daquela pancadaça que ele deu no treino, foi violenta aquela pancada que ele deu no treino classificatório a equipe diz que ele vai correr, mas ainda não tá tipo 100% cravado que ele vai correr, mas deve correr caso ele não corra é importante lembrar que o, o reserva dessa etapa é o Van Dorn e não é o Drogovic, porque eles têm um revezamento entre o Drogovic e o Stoffel Van Dorn como reservas da equipe então nessa perna de duas corridas que era Singapura e Suzuka, o reserva, é o Stoffel Vandor. Então, caso tenha a possibilidade, quem vai para o carro é o Vandor. Eu tô me avisando aqui, porque criou-se o cenário, né, de que, ah, o Drugo poderia correr, e já não poderia correr o reserva, porque não fez todos os treinos no fim de semana, né. Na, na Fórmula 1, você tem que fazer pelo menos uma sessão de treinos do fim de semana para poder correr. Então, é o cenário caso o Stroll não corra. Eu acho que o Stroll vai correr, mas caso não corra, agora, é o Vandor que corre. Agora, olha só que cenário interessante, né. Você imagina que tanto o Van Dorme quanto o uh, Drugo, eles estavam assistindo a classificação, né? Na hora, na, na hora que o, que o uh, Stroll deu aquela traseirada uh. né? e, e, e daí acabou batendo de uma maneira bem forte, né? Lá no, lá no muro do lado de fora. Imagina o, o que passa pela cabeça do piloto a primeira vez. Porque é óbvio que você não quer que ninguém se machuque, né? Uh. Mas ao mesmo tempo, você quer que a pessoa se machuque. Porque... Pode ser uma machucada de leve, né? De repente quebrar um ossinho, alguma coisa. Porque pode ser a chance da tua vida. E, quem sabe, você senta dentro do carro. Então, essa situação de piloto reserva é, não, não é legal. Não, não, não é porque, ok, você tá lá, você tá pronto. E todo mundo vem com aquela, aquele bafafá todo. Não, se por acaso o Stroll ficar doente, uhum. o Alonso ficar doente, você entra. Ok se ficar doente você entra mas também tem o cenário do piloto se machucar uhum. então você torce não é que você torce para ele se machucar mas você torce para acontecer alguma coisa você torce para acontecer alguma coisa Entendi. E, e ao mesmo tempo você não quer que ninguém se machuque Sim. nenhum dos seus colegas então é uma situação desagradável bem desagradável é mas eu acho que sei lá uh, esse ano do Stroll tá Tenebroso cara Tá. É, vai, vai, vai depender da pressão que o pai estiver levando dos patrocinadores, né? Uhum. Mas. Mas tá bem pior que o ano passado. Muito né? pior. Eu acho que, eu a, acho que a pior ele... tem. Tempura... Tudo bem. O, o Vettel tava. Eu, eu acho que ele não tá no mesmo nível do Alonso. Quando o Vettel fez a última temporada Sim. dele lá na Aston Martin, se você for comparar a Vettel com o Alonso, o Alonso tá anos-luz na frente. Mas, ao mesmo tempo, eu também acredito que o Stroll, por Deu algum motivo. Isso, exatamente. É. Mas isso, igual a gente tava falando de cabeça, né? O Stroll tava motivado, porque tinha um tetra Ele é um tetracampeão do lado dele, e o Stroll tava andando, batendo roda com ele quase todo final de semana. Aí, de repente, vem o Alonso, começa a enfiar meio, um segundo, sei lá, pode todo final de semana, o menino vai foi desmotivando, né? Foi. Né? E, e, e vamos combinar, né? É, ele teve uma carreira um pouco diferente da maioria das pessoas que tiveram que vencer e corre atrás de patrocínio, e vai, não sabe se corre no próximo ano e consegue ir, tá batalhando, aí chega na Fórmula 1, sabe? Eu não, eu não vou dizer que tem as coisas de mão beijada, igual ele teve. Tipo, que o cara entra com a outra cabeça. Só que né, em 90% dos casos, né, quando você tem tudo entregue de mão beijada assim, você não tem aquele fogo dentro de você para você ficar todo final de semana lutando e vai, cai, levanta de novo e, e tenta, entendeu? Então, assim, talvez essa é, essa vontade dele eu não vou dizer nem a vontade, mas essa resiliência dele não, não, não tenha tanto disso pela pela, entre aspas, facilidades que ele já teve, né? Ah, vamos comprar a equipe de Fórmula 1 Ah, não deu certo, vamos comprar outra e compra a montadora Sabe, umas coisas que a gente nunca nem viu na Fórmula 1 acontecer nunca, né? Então, eu não sei se essa o Alonso vindo, ele tomando tanto, talvez ele tenha tomado, sei lá, tenha desmotivado de alguma forma e realmente a cabeça não tá mais lá e ele não tá performando como ele andava no passado. Eu acho que você tocou num ponto bem interessante que é ah, será que eu vou correr o ano que vem? Uhum. Então, todo final de ano era a mesma novelinha. Né? É, Renovar com os patrocinadores, para você, ser... você conseguir arrumar o teu pacote, uhum. para você ter dinheiro suficiente para correr. Ele mas não, não é nem teve... isso, né? Às vezes, e na Fórmula é pior ainda, né? Tipo assim, é sentar no carro e falar, cara, eu tenho que performar porque senão eu não tenho emprego, basicamente. É, ele nunca teve que se preocupar com esse tipo de coisa, né? A gente já conversou sobre isso, coisa, uhum. você entrar no carro... Você ir para o escritório, você trabalhar no dia a dia sem se preocupar em ter emprego, <laughs> você envelhece a metade, né? Você, você, <laughs> você até fica mais jovem, né? Então, é uma coisa, né? Quando você não tem que se preocupar em pagar boleto esse tipo de coisa, é diferente. Uhum. Então, você poder, você pilotar sem essa preocupação, é, é uma, é uma, é uma, eu não sei nem como é que é isso, né? Então, assim. <laughs> É, ele teve essa, essa, essa vantagem e eu acho que talvez, pode ser, eu não sei, né? não conheço ele e tal, mas pode ser que é a primeira vez que ele tá sentindo... Uma pressão zona. É, uma pressão, né? Não sei se o pai tá colocando pressão ou a equipe, o pai, todo mundo tá recebendo pressão das empresas. falou, cara, tudo bem, a gente tá apoiando a equipe, seu, mas, cara, não dá. Precisa de alguém, pelo menos, que ande perto do, do Alonso, né? Que não... Isso aqui não está ajudando. Não, até mesmo para o campeonato de construtores, né? Porque se tivesse é. outro três quartos de Alonso, não vamos nem falar outro Alonso, uhum. vamos falar um três uhum. quartos de Alonso, a situação da Aston Martin agora no Mundial de Construtores Era seria outra. outra. E daí, todos os envolvidos, né, eles vão estar tá bem mais motivados e, de repente, até enfiar mais dinheiro e, uhum. em, em, de repente, ir atrás de, de, de contratar outras pessoas para poder melhorar. A situação da equipe para a próxima temporada. Uh, eu, eu concordo mil por cento. Eu, eu acho que teria mudado o cenário inteiro daquilo que a Aston Martin está vivendo hoje em dia. Mesmo porque o Stroll já está quantos anos na Fórmula 1? Está há seis, desde, sete é, temporadas. Mais, acho que desde 16 o Stroll está na Fórmula 1. 16 17 é, ele tá na Fórmula 1. É, já é. tem... Então, então... Daqui a pouco tem 10 anos de Fórmula 1 então, já. Então, ele, é. ele já tá há bastante tempo na Fórmula 1, né? Não. Né? Não é que ele começou, ele... Ah, o Stroll... Tem alguns que levam um pouco mais de tempo, né? Pra, pra conseguir desbrochar, Acho né? Vou... 16 17 ele tá na Fórmula 1, é. Né? Então, e o, o Stroll... É já... que o Stroll foi direto da Fórmula 3, ele não fez Fórmula 2. Né? Isso, ele foi pra Williams... Teve um é. ano que ele correu com massa que foi 16, e aí depois ele continuou. Mas ele fez Fórmula 3, Fórmula 1, né? Fórmula 3, Fórmula 1, isso. É. O Não que, que ele tinha fez aquela na... obrigatoriedade Então, de... a única coisa que ele fez lá na temporada dele de Fórmula 3 é quando terminava todas as corridas europeias, a Williams mandava um carro isso. lá para, sei lá, Monza, os lugares que podia treinar, então na segunda e na terça-feira depois do Grande Prêmio. Ah, sim, ele fez isso bastante. Ele né? fez isso bastante. Ah, durante um ou dois anos ele fez isso. É. É, o impacto de construtores é tão grande que a Aston Martin caiu para o quarto lugar e está longe da Ferrari agora. Tem 217 pontos a Aston Martin, a Ferrari é a terceira com 265 e a Mercedes já disparou com 289. Então já tem esse impacto no campeonato e a McLaren tá sonhando em chegar na quarta colocação. Não E também, olha só como as coisas são loucas, né? Reflete de outra maneira, porque se vamos voltar pro Alonso, três quartos, uhum. tá? Se você tem um Alonso três quartos dentro lá da Aston Martin, não é só que a Aston Martin está marcando mais Exato. ponto mas está tirando ponto das da outras. Mercedes e da Ferrari uhum. também. Então é um... É um ganha-ganha. É um ganha-ganha. É um win-win né? é um é um situation nos é uma dois pressão, cenários. E é uma pressão até da própria Mercedes, né? Porque a Mercedes quer que as equipes que usam o motor deles, quanto melhor a Aston Martin for, mais ela atrapalha, fica na frente de outras marcas, né? Então, com certeza, talvez tenha... Um pouco de uma pressão também da própria Mercedes, falar: olha, precisa de dois caras bons aqui, porque para ajudar, a Mercedes está na frente, né? Enfim, é, a situação dele, não sei. A gente não sabe o que passa na cabeça, porque é uma situação bem diferente ali, né? Do que a maioria dos pilotos. Próxima corrida: Grande Prêmio do Japão, Suzuka. Você tem alguma história do Japão? Curiosidade? Japão, eu sempre gostei de correr bastante no Japão. O, o pessoal lá, o fã de corrida em geral, né? Seja Fórmula, eu corri de Fórmula 3, corri de Indy, corri de Fórmula 1 lá no Japão. Qualquer uma dessas categorias, é, eles são completamente ligados, organizados, uhum. né? Algumas, algumas situações às vezes fogem fora do controle, mas eu, eu lembro, por exemplo. E correr de, de Indy, eles, eles vêm com aquela cartolina durinha, é, a caneta aberta para se assinar, tudo mais organizado. E daí a hora que começa a juntar muita gente, daí vira meio zona. Mas uma situação engraçada que aconteceu comigo: os três anos que eu fui correr de Fórmula 1 lá no Japão, eu fiquei num hotel na frente da pista, na frente do autódromo. E era tanta gente entrando na pista, tanta gente que a hora que te colocavam num, num carro ou num táxi para entrar dentro do circuito, os fãs percebiam uhum. que, que os pilotos estavam entrando, né, dentro da pista. Então o que que eles fizeram? Eles colocaram um, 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 um serviço de helicóptero do hotel até dentro do paddock. Ou seja, esse voo de helicóptero durava 15 segundos, 20 <laughs> segundos. Você decolava de um lugar, atravessava a rua e pousava dentro do paddock. Daí você ficava confinado dentro do paddock, uhum. entrava no carro de corrida, andava, terminava as atividades no final do dia, helicóptero, voltava pro hotel, justamente para facilitar a vida do piloto. E, e até hoje eu tenho, eu tenho dois fãs que a, a gente a se gente fala, uh, um deles, uh, uh, que no, no caso uh, é ela, né? O, ela, ela chama Midori, ela já foi até para os Estados Unidos assistir algumas corridas. Legal. E o outro ele chama Makoto. E são fãs incondicionais. Então, se vocês estiverem assistindo o programa aqui, um grande abraço aqui do Brasil. Mas não arigatou. Então, e tem outra coisa que eu prometi para Midori. Ah, vai entender. Tá bom. Eu preciso melhorar meu japonês. Mas tem outra coisa que eu prometi para Midori e para o Makoto: que um dia, quando a minha filha tivesse mais velha, que agora acabou de fazer 13. Eu, eu, eu ia até o Japão é, com ela, não só para mostrar o, o Japão para ela, que eu, eu, eu gosto bastante lá do Japão, mas também para aproveitar e encontrar com a Midori e com o Makoto. Sensacional! Tem história do Japão? Você correu em Fuji, né, Nelsinho? Foi. Fujiama, né? Não, é... É... não, com certeza a educação e a paixão que eles têm, pro... que os fãs têm lá é uma. É uma coisa de outro, é fora do, do normal. Assim, eu, eu, quando eu fui, quando eu estava fazendo a Fórmula 3 na Inglaterra, tinha uma fã também japonesa que não sei da onde. Obviamente, eu nunca tinha ido para o Japão ó, nesse ponto. Só que ela começou a acompanhar as coisas da Fórmula 3, a Tica, e ela saiu do trabalho dela na sexta-feira do Japão, pegava um voo direto para Heathrow, alugava um carro de Heathrow, e ia para Truxton, Auton Park, Brands Hatch. Ela devia vir umas quatro vezes por ano. Caramba! Ela chegava, às vezes chegava no sábado, dormia uma noite, acabava a coisa domingo, voltava pra Heathrow com o carro, pegava o voo direto para o Japão e voltava pro trabalho segunda-feira. Assim, e, e é presente, eles adoram dar presente. É. São extremamente é, generosos e presente caros às vezes, sabe? Eu, eu lembro que ela, ela adorava uma marca de roupa e sempre... É, Trazer uma camiseta, uhum. uma polo, alguma coisa, mas coisa cara, de, tipo, 100 dólares, alguma coisa assim, sabe? E aí. aí depois, quando eu, quando eu fui pro Japão algumas vezes, sempre marca de encontrar, porque eles realmente, para eles, é assim. É, é diferente, às vezes, de um fã brasileiro que. Ah, me dá um boné, isso, aquilo. E você dá um boné, cinco anos depois, esqueceu, entendeu? Dez minutos depois, não tá nem. Eles guardam essas, essas memórias para resto da vida e são extremamente gratos para isso, são extremamente educados e é muito legal, assim, a cultura deles, né? É, então, no Japão eu andava, eu só andei em Fuji, todas as corridas de WEC, Fórmula 1 e tudo, foi sempre em Fuji na minha época. Então. É, Você nunca andou em outra pista no Japão? Fora não, a Fuji? Foi sempre, que eu me lembro e sempre Fuji. Nossa, isso daí foi bem diferente. Eu andei em Suzuka. Aida, Fuji. Teve mais alguma? Acho que não, hein? Não, acho que não. Acho que não, acho que foram essas. Acho que foram essas. Fuji, você andou. Né? Não, Fuji. Ah, o, não, você andou. Uh, o oval, Motegi. Ah, Moteg. Motegi, é. Motegi. Então, Moteg, Suzuka, Aida e Fuji. É. Uma curiosidade de Aida, que foi o grande prêmio do Pacífico, teve em 94 e 95. Quando chegou pela primeira vez em 94 o livro ali, sempre uma revista, né? o programa do evento da Fórmula 1, tava lá, recorde da pista, era o nome do dono da pista, que ele tem uma coleção de carros antigos, ele tinha um Fórmula 1 antigo, o recorde da pista era dele. Aí no ano seguinte eles alteraram o nome. Mas da em pista. 94, final de 94? Não, foi começo, foi segunda prova, Aida. Não, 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 tá, mas o recorde da pista era, era antes, da, antes, antes da gente Exato, ah, o recorde tá. assim, não, o cara cronometrou uma volta lógico, e deu, sei lá, vou um chutar. Lógico. 1 um minuto e 30, Tá. Aí no treino o Senna fez um minuto e 12, sabe? Então já estrucidou tudo. Aí no ano seguinte tava Ayrton Senna o recorde da pista. E não mais o, o proprietário de Aida. Você pegou o Fuji com chuva? Sim, óbvio, né? Chove ah, três é. vezes por dia, igual a espala. <laughs> e aí, o que, que você achou daquela retona com chuva? Ah, legal. É. Tá ah, legal, óbvio. interessante a pista, assim. A reta é muito longa, mas tem um. Não é legal a pista. Mas, enfim os carros a gente formou foi bom a gente ficou em quarto lá eu acho isso é... enfim tem que falar mas se ocorreu você andou com chuva de que de Fórmula 1 ou de UEC? os dois os dois é. grande prêmio do Japão é a nossa parada da semana que vem só que agora a gente faz a nossa parada vamos para o momento pit stop momento pit stop de hoje fã da velocidade eu vou falar de algo que não sai da cabeça dos pilotos capacetes isso mesmo os dois aqui são dois vissurados por capacetes, por histórias e quero saber, tanto do Nelson quanto do Christian qual, quais foram os capacetes inesquecíveis, mas não só de pintura, Cris, assim, tipo de marcas aqui, quais são os capacetes inesquecíveis para vocês? Aliás, com quais você correu na tua vida, assim, de marca? Ah, corri de vai Bell, Arai Schubert Shoei Você com o estilo ou não? Jebs Jabs. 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 Jabs era aquele do bicão ou não? Exatamente, é. aquele lá do bicão. Simpson. Uh... Simpson amarelo, né? Ah. Simpson. Eu acho que foi. Acabou. Eu acho que foram, foram essas, talvez eu, eu esteja esquecendo de um Cem um, mas... anos de história, é. né? Então, é, pode ser. E o, e o de couro? <laughs> aquele era feito pela avó. <risos> <risos> Dona Fitbau costurava é. <laughs> durante os treinos. Fazia o volante e o capacete. <laughs> Mas, ou seja, melhor capacete de todos, melhor pacote, né? Uh, é a Bel E, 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 e para mim, tiveram épocas, né? Porque a Arai, eu acho que saiu com um produto muito bom no final da década de 80. Uhum. Daí eles carregaram esse produto para para anos 90, evoluíram muito os capacetes, principalmente o sistema de viseira. E, e a grande diferença que tinha do Bell para o Arai, naquela época, era o sistema de viseira. O sistema de viseira da Arai era anos luz na frente do Bell. Daí, uh, a Bell foi melhorando, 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 e, e hoje em dia o, o produto que a Bell oferece é tão bom quanto o um Arai. Daí, eu acho, eu acho que vai muito de cada piloto, uhum. né? Tem aquele que vai ter a sua preferência pelo Arai, tem um outro que vai ter a sua preferência particular por causa de algum detalhe aqui ou ali pelo Bell, mas eu, eu sempre gostei do pacote Bell e virei mais fã ainda depois que eles mudaram o sistema de viseira e tá hoje em dia, eu diria que 6 por meia dúzia uhum. comparado com qualquer capacete, se não for o melhor hoje em dia, então eu sou eu sou Bell incondicional. E você, não senhor? Eu acho que todos os capacit... eu, eu também já andei, sei lá, acho que Arai, Shoei, Bell. É... A tecnologia deles, obviamente, avançou muito, né? É... Eu acho que todos são muito confortáveis, todos são muito bons, produtos legais. O que faz a diferença hoje em dia para os pilotos escolherem, na minha opinião, é o serviço. Deles, né, é, você pega Bell, por exemplo, corridas nos Estados Unidos na Europa, tem um representante deles em todas as corridas. Uhum. Então, ah, tá com problema de, sei lá, qualquer coisa que tá acontecendo no capacete, tem uma pessoa pra, da empresa pra poder te ajudar. E isso foi é um dos motivos que muita Fórmula 1 é, migrou para Bell. Lógico, tem a parte comercial, que eles investiram um pouco, né. É, mas a parte do serviço, a Arai, a Arai sempre teve um produto muito bom, uhum. e, as, e durante alguns anos era até melhor do que, do que a Bell. Só que o serviço da Bell, de ter gente lá disponível, de poder oferecer, você precisa trocar alguma coisa no capacete, a parte de dentro, o acolchoado, a viseira, ou uma entrada de ar, alguma coisa, você tinha sempre alguma coisa disponível da Bell. Uhum isso isso ajudou muito a hoje em dia a Arai enfraqueceu muito mas muito é por conta da falta de atendimento ao cliente não aos pilotos né a gente está falando das categorias principais. principais e aí quando você tem a maioria dos pilotos usando uma marca naturalmente você pega o pessoal do kart quer usar a mesma coisa que um Hamilton que o um Max que isso aquilo então mas obviamente eu trabalho com a Bell a há há 20 anos, sei lá, enfim, tô com eles há muito tempo, é... é fácil falar isso, mas o motivo é, é, é por esse uhum. mesmo. Quando você tava de Arai, quem cuidava do serviço, alguém quem cuidava do programa Arai, era o uh, Hiro Kimura ainda? Ele tava saindo. Ele quando entra... eu tava entrando ah, tá. na Fórmula 3 na né, Inglaterra... Tá, ele... quando o Hiro tava lá, ele tava no, no auge. Ah. Tanto que eu lembro que de Indy, né, quando você fazia é, o contrato com a é, com a Arai No final da temporada uhum. anterior Daí Eles, oh, ok, so yes, yes, yes Aquele jeito japonês, né da Daí levava, se, tipo, duas semanas Eles, eles se respondiam por e-mail Tudo, daí passava Daí sumiam, uhum. sumiam do mapa Era e-mail já na sua época? Vai, <laughs> vamos continuar o programa <laughs> Daí uh, Daí eles sumiam do mapa Daí, sei lá um mês e meio depois, antes da primeira corrida, mas bem antes da primeira corrida, né? Isso eu tô falando entre, sei lá, outubro uhum. até, até, até o mês Isso, exatamente. Daí, um mês e meio antes, mais ou menos, chegava 10 capacetes pra você. E daí chegava mais umas três caixas de capacete. Eu abria, tinha mais, sei lá, 80 viseiras com, com sobreviseira, com tudo. E era, aquele era o pacote que ele tinha mandado tá. para você usar a temporada inteira. Daí você tinha que gestir aquele pacote da melhor maneira uhum. possível. Então, tinha que eventualmente mandar pintar os capacetes, tudo. Mas esse serviço também da Arai era legal. Era, era impressionante. Porque você usava do jeito que você queria. Concordo com ele que, ok, às vezes você ia para algumas corridas, você não tinha a pessoa na pista. Mas... No começo do ano, pelo menos para mim, quando eu tava de Indy, corria uhum. com eles, eles mandavam tudo que você precisava. É, a parte de dentro do capacete, viseira, sobreviseira, é, todas aquelas parafernárias que você usava lá na Indy uhum. uh, em cima do capacete. Então, isso daí era bem legal. E, pelo menos na minha época, também tinha, tinha contrato por ponto. Ah, e, pro, então, você ganhava isso. dinheiro... Isso, você ganhava dinheiro no final do ano... Por, se eu não me engano, vitória, segundo e terceiro em corrida, e daí colocação no, é, no campeonato, e eu acho que a quantidade de ponto que você também marcava. É, outra coisa que a Bel também oferecia na época, que eu não sei se a Arai fazia, a Bel entregava o capacete pintado. Então você mandava o desenho, ele já entregava o capacete produto pronto para andar. Ah. Às vezes até com rádio, às vezes até você já pedir ah, me manda também junto 50 mini capacetes. Uhum. Então, esse lado da Bel. E eles estão na Europa, né? Eles têm sede na Bélgica. Eles tinham. Aí agora fizeram uma. Ó, é, mas agora né? eles não estão mais na Bélgica. Tem Bélgica e ainda tem em Bahrein. Tem a Bélgica? É, tem só um headquarters lá, né? Mas a fábrica, em, a maioria das pessoas estão no Bahrein. Então ainda lá na Bel é com o Stefan Cohen, né? Sim, sim. Tá. A OMP comprou, né? Grande parte dele, só que o Stefan ainda é. Não, eu, eu, eu lembro quando ele começou, que ele, ele era casado com a Martina, sim, se eu não sim, me engano, daí eu acho que ele, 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 eles separaram, mas. Uh, nossa, faz muito tempo. Faz. <laughs> Histórias bacanas sobre capacetes, porque esses são os detalhes que fazem a diferença aqui do Pelas Pistas, que é o podcast mais veloz da internet brasileira. Esse foi o momento do Stop, lembrando que a rede Pit Stop é a maior rede de autopeças do Brasil, com mais de 2.200 pontos de vendas espalhados por todo o país. De volta do nosso momento pit stop, fã da velocidade, agora aquele momento em que você vai colocar os comentários, compartilhar, vai dar o like no vídeo porque nós vamos com o nosso bolão. Depois da quase profecia do Júnior aqui, na semana passada com a Ferrari, Norris e Hamilton, vamos para o Japão agora. Quem acertou o bolão até agora? Cravado, cravado, cravado só você uma vez. Que foi a primeira corrida, foi A primeira do vez, ano. é. Pro ano que vem a gente vai ter que fazer um sistema de pontos melhor do que a gente fez esse ano. Porque. Para distribuir pontos por posição. mais cravada mesmo assim foi só a sua. Acho que foi o primeiro que a gente fez. Isso, foi a primeira. Mas foi poli e a corrida, né? Foi pole pódio. Não, teve um dia que você cravou tudo isso. Tá. Vamos lá. Balão do Japão: Max Max. Max Max. Max Max. Max Max. MV. Pere Segundo. SP. E. Difícil essa, hein? É tanta equipe brigando pelo terceiro lugar. Vou, vou botar aí Russell, vai. George. Não, desculpa, desculpa. Não. Leclerc. Charles Leclerc. Boa. Christian. Eu vou de Max, Max. Max, Max. Leclerc. Uhum e Russell George, aí. Eu vou de Max Max. Vou trocar a cor aqui da minha caneta. E por que que eu vou de Russell? Por que você vai de, de Russell? De Leclerc e Russell? Porque eu acho que são dois que sentiram na pele, né? O Leclerc, eu acho que ele não vai deixar a peteca dele cair dentro da Ferrari, né? Então, ainda mais agora que o Sainz ganhou a última corrida, eu acho que ele vai vir com tudo. E o Russell, pelo que aconteceu lá na última corrida, né? Ele, ele, ele tá tentando dar uma, uma revertida na situação dele nessa temporada e, e, e depois de ter parado lá na última volta, sabendo que ele fez uma corrida ótima, eu acho que ele vai vir com tudo. Eu vou de Max na pole, Max na vitória, Sainz em segundo e Norris em terceira. Vamos manter dois que foram pro pódio aqui, pegar esse hype do Sainz no Japão para ter um temac com um, molho um espanhol ali alguma coisa para ele nesse fim de semana e quero saber também a sua opinião comentários no vídeo e quem estiver ouvindo nas plataformas de áudio muita gente ouve o, o, pelas pistas nas plataformas de áudio pode colocar também no nosso Instagram na no @pelaspistas360 geralmente de sexta-feira a gente tem o nosso post com o, a arte ali do bolão até para lembrar todo mundo porque todo mundo ah eu quero ver o bolão aí pega tá esqueceu de que tinha colocado no bolão então a gente coloca ali no pelas pistas beleza agora só uma situação tá externa aqui, o, o Piastre acabou não entrando ou, ou acabou classificando lá atrás uhum. porque por causa da situação de, de enfim é, bandeiras vermelhas isso é, foi a pancada do do Stroll isso um, e, e daí tinham comentado que o carro dele não tinha os mesmos updates Sim. que tinha o carro do Lando. Tendo dito isso, o Piastri largou lá atrás, chegou em oitavo, né? Oitavo, não, oitavo o, ou sétimo? O, deixa eu pegar a classificação final. O oitavo não foi, porque o oitavo foi o Pérez. O, então, o, o Piastri não pontuou, ele pontuou em sétimo. Em sétimo, sétimo né? então. Sétimo. Ele fez uma corrida muito boa, muito que boa. largou em penúltimo, eu acho. E o próprio Zach Brown já tinha comentado que não, ele, a gente acha que ele tem toda a condição do mundo de, de, de terminar entre os pontos. Será que o Piastri, se tiver os mesmos updates que o Lando também agora lá no Japão, ele não vai estar tá aí junto com esse povo? Então, porque ele já mostrou umas duas, três vezes, né? Ele já, já mostrou a carinha dele nessa temporada em algumas situações. E agora ele vai estar tá com um carro de novo exatamente igual uhum. o Lando, porque a McLaren deve estar tá no, no update barra B agora, Sim. né? Que não é aquele primeiro lá de só aquele primeiro da Áustria, que deu a primeira acendida. Deve ser o segundo update. Então, eu estou muito curioso estou muito curioso para ver um, um, um Piastre uh, lá no Japão, que de repente ele pode surpreender muita gente. Ó, vou palpitar Piastre sexto. Aí. Sexto na corrida? Na corrida. Não, eu, eu acho que se ele acender, é. vai ser entre os... Vai. entre os cinco. Entre os cinco, tranquilo, mas uma corrida forte. É forte. Tem que lembrar que a gente se, tem. Se a McLaren estiver tão forte Ó, também, Por exemplo, assim. no meu bolão e no seu bolão, ainda tem o Pérez, que tem um carro competitivo. No meu, tem as duas Mercedes e tem ainda uma da Ferrari. Então, por isso que eu botei um sexto, eu acho que é um resultado bom para ele. Eu, eu concordo com você, uhum. mas eu, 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 eu acho que o Pérez para dar uma revertida mesmo na cabeça dele, ele, ele precisa praticamente ganhar uma corrida, eu acho. Pra, pra, Grande prêmio do México. Não sei para vir aquela, aquela motivação de novo para vir aquele Pérez que a gente já viu em algumas uhum. situações. Eu acho que não é motivação diferentes. que falta ali, ali é confiança. Confiança. É, ah. Desculpa, fui eu que falei errado. Então. Eu acho que ele, ele precisa ganhar uma corrida. Se ele não ganhar uma corrida, eu acho que vai ficar nesse lenga-lenga. Ah, tá uhum. aqui, ali. Daí parece que quando tá no lenga-lenga, as coisas negativas acontecem com mais Sim. facilidade. Então, quando não pode sair uma bandeira vermelha, acaba saindo uma bandeira vermelha. Quando não pode quebrar por <laughs> algum motivo, quebra o carro dele. Então, não sei, parece que tudo atrai. Uhum negativamente para você quando quando tá faltando alguma coisa. Né? Eu acho que o Grande Prêmio do México é a grande chance dele, mas eu acho que o Max vai querer tanto ganhar essa prova do México por causa colocar ou pelas pelas confusões recentes, né, do chefão dele, talvez eles, como o é. Max talvez já seja campeão ou não, não sei. Também. Talvez eles passem. É. Talvez eles façam alguma jogada pro Pérez ganhar México, que seria completamente inédito. Mas você né? acha que o Max vai aceitar isso daí? Ainda mais depois de tudo o que aconteceu ano passado? É, eu não sei. Eu não sei. O Max. O Max não tirou o pé pro Pérez no Grande Prêmio do Brasil o ano passado. Sim, valendo um sexto lugar. É, valendo um sexto lugar. Então, valendo uma vitória, por que ele faria ah, isso? não, não sei. Era só. Quem sabe a Red Bull, olha, a gente pisou na bola com o Pérez, ajuda a gente, pelo amor de Deus, com isso, eu não sei. Não sei, tô chutando. Pode ser que não tenha, faça o menor sentido, né? Mas, é, por uma questão política, né, do... É, que Quem o Alonso Marco né? falou que o Pérez, a diferença do Pérez pro Verstappen, que não se concentra tanto, porque ele é sul-americano, lembrando que o México não fica na América do Sul. Mas esqueceu completamente que pilotos sul-americanos já ganharam muitas provas, títulos, né? Então, são... Bom, mais do que os holandeses, inclusive. Você não sabe, mas é uma ótima tarefa para você descobrir. Ainda mais é, fim de é. semana que vem, que você vai estar tá em Spa, do lado da casa do Verstappen, entendeu? Não, Você vai estar tá uns 50 quilômetros lá, quando você terminar o treino, você pega o carro... Vai tomar um café com ele e daí você pergunta todas essas coisas. É aí... mais curioso do Lawson, pra descobrir o que, que eles estão falando do Olha, Lawson. Aí. Então tá bom, você aproveita e faz as duas perguntas. Daí semana que vem, quando você chegar aqui, você vai ter ó, material inédito aqui no Pelazco. Exclusive Breaking então... News! Opa! Como eu costumo falar. Turma, pra não errar como eu errei no começo ali, não é Goiânia Estocar, é mas tivemos no Veloparque Estocar. Duas provas, pistinha curta, do jeito que o Christian Fittipaldi adora, pela pistinha curta do Velopark. Muito calor. Falar da estoque agora, assim, pacotão. Categoria, é. Nelsinho conseguiu. Foi, foi, foi oitavo. oitavo na prova 2. É, resumindo, muito quente no final de semana. Conceito da nossa equipe não estava legal, então nenhum dos quatro carros conseguiu fazer grande coisa lá. É... Que pistinha. Nossa. Pistinha é enjoada aquela pista. Viu? É a Martinsville brasileira? Ah, a Martinsville é até legal. Eu, gosto, <laughs> eu gostava de Martinsville muito quando andava de Nazca. Mas essa, cara, não, não é legal. Né? Os pilotos reclamam muito de lá. Taruman dá de 10 a 0 naquele lugar lá. É... Mas, enfim, a gente está com falta de pistas no Brasil, então isso causa a gente ter que retornar para esses lugares aí. Mas eu acho que se a gente corre lá, a gente poderia correr em Londrina também, entendeu? Uhum. Sei lá, Cascavel é melhor que lá, entendeu? Tem outras pistas também que também não são ideais, mas. Campo Grande. Campo Grande. É, eu não sei como é que tá a situação de Campo Grande, né? Asfalto, está ruim ou não. Nossa, mas... Campo Grande consumia muito pneu. É. Aí tem Brasília que deve sair alguma hora, né? Sei lá. eu... Mas Tô... vai sair esse ano então, ainda, Brasília? Ou... Olha, o último comentário que eu vi de alguém que tava lá em Brasília é que. Sexta-feira, 5 da tarde, tinha dois caras lá, todo mundo já tinha ido embora, ninguém tá com pressa, Sim. enfim. É, porque tá marcado a penúltima prova é. de estoque para Brasília e o TCR é a última prova em Brasília também. Que eu ouvi é que Mas falta muito ainda, se você fisicamente for até a pista e olhar, ainda Asfalto, falta, ou... eles dizem, eles dizem, eu não fui, eu não sei, mas eles dizem que a cura também é um, é um processo que eles não podem diminuir. Então tem um tempo de cura do asfalto que, dependendo quando termina, aí tem seus lá X dias de cura do, do autódromo, né? Da, do, da, do asfalto. Então, não sei. Eu eu, eu acho que é 50-50 a chance de a gente ir lá esse ano. E se for, talvez talvez não seja a penúltima etapa, talvez seja a última, enfim. É. Aí eu não sei. Mas, enfim, voltando ao assunto do Veloparque, é. é... Pelo menos não foi tão caótica esse final de semana como foi em algumas provas, né? No Velocitar, recentemente. O que aconteceu com o carro da Eurofarma na, na sexta de manhã? Deu um problema foi? de freio. É, Eles... porque a hora que chegou no final da reta, ele... claramente você vendo de frente, é, né? Nossa, e baita Que Ricardinho, né? Exatamente. É, ele, cada... já, ele já. E ele... parabéns àqueles mecânicos que viraram a noite, fizeram o carro do zero. E conseguiram correr e andou bem, né? Uhum. Andou ali, então... Isso mostra a diferença <laughs> é, de algumas equipes ali, né? Independente da dificuldade que viraram, vararam a noite. Mas nossa, ele parabéns. ficou sem freio geral ou foi alguma... Eu não falei com ele, mas foi um problema de freio. Provavelmente deve ter... Deu tábua, será, no final da reta? É, alguma coisa. Nossa, ele teve sorte. Teve. P podia teve... ter acertado outro carro. Podia ter acertado outro carro. Podia ter... Enfim. Podia ter errado aqueles pneus, né, que ele bateu, que não tinha pneus, tinha, né, aquilo lá tinha deve bateu ter no É, ele bateu no pneu, aquilo lá ajudou é. ele bastante. É. Né? Ele teve bastante sorte. É, bastante que sorte. bom, graças a Deus tá tudo bem. Primeira corrida, vitória do Gabriel Casagrande, que assumiu, reassumiu a liderança do campeonato, fraga o Koff. de novo, bom, Esse, pode ir, esse foi um Kof. grande assunto lá do, do Casagrande, porque depois da corrida de Goiânia, daquela, acabou com a corrida da bandeira uhum. vermelha, deu PT em quatro carros, Tava todo mundo revoltado, né? E foi um assunto do final de semana lá que ele não levou nenhuma penalização, penalização, não levou nada depois de Goiânia. E a gente viu corridas onde o Enzo Elias fazendo uma curva por fora, onde o Codaí encostou nele, um toque de nada, quebrou a barra de direção do Codaí. O Kodai teve que parar porque o carro não, não andava reto, não conseguiu chegar no box. Mas uma, uma batidinha de nada, foi realmente pegando aquela quina errada e quebrou a barra de direção, no essa do Senna. O Enzo levou a bandeira preta. Preta e sabe, teve que parar e acabou o final de semana. O Casa Grande na corrida de Goiânia. Ele, lógico, não foi por maldade, mas foi me espremendo na parede até uma hora que eu não podia ir para lugar uhum. nenhum. E aí, quando ele viu, já tinha encostado. Deu aquela fuzueira inteiro, deu PT em quatro carros lá e não levou absolutamente nada. Então os pilotos ficaram bem revoltados com isso, né? É, tá tendo um, A gente tá tendo um problema grave aí de. De, de inconstância de inconstância das, dos penais, enfim, tá sendo uma coisa, tá, tá bem complicado lá, né? Tá todo mundo bem. E no caso deles, é o holofote tá mais, mais mais forte ainda porque é briga do campeonato, né? Sim. Então, os pilotos que estão nas três primeiras posições ali estão bem frustrados, né? Porque você levar uma que seja uma preta ou qualquer coisa na estocada tem descartes quando você leva uma preta você não pode descartar aquela, aquela uhum. corrida então faz uma diferença total pro campeonato então realmente foi um assunto que que tá todo mundo bem é, falando bastante lá agora será que ele não levou essa preta porque ele também se auto tirou da prova entendeu no, no, é, voltando para a prova de Goiânia porque no momento uhum. que ele bateu com você os dois carros ficaram de fora da prova. E geralmente, certo não? Sim, não, então, mais carros até. É, ah, mais. É, é. Não, então, e geralmente você leva a preta, quando você bate em alguém, e vo você acaba você se beneficiando, a sua vida segue, a sua corrida segue. O que aconteceu com o próprio Casagrande na decisão ano passado, na disputa isso, que isso toca isso. ali com o Serrinha e... É, exatamente. É, e tomou a bandeira preta. Ele tomou a bandeira é. preta algumas voltas e Então, será que não foi por causa disso, meio que esqueceram um pouco da situação Casagrande... Porque ele se auto -penalizou. Mas ele acabou com corrida de... Ele acabou com Várias... corrida de, de, de outros três... Mas ao é. mesmo tempo... Não foi que ele acabou com a corrida dos três... E acabou terminando no pódio por exemplo... Tudo bem... Se olhar para esse ponto faz sentido... Agora... Tem uma ele... prova que ele não pontuou também... Mas aí tem a, o lance do descarte que ele... É... Mas aí tem as outras provas... Que o pessoal tem levado penalizações... Por infrações muito menores... Drive-thru... 10 segundos, 20 segundos, isso, aquilo. Não, é. a, a, aquela lá que você mencionou do Kodai e do Enzo é. Elias, é. Aqu, é. na minha opinião, aquilo lá é até ridículo. hoje eu não consigo entender. Porque é. primeiro eu acho que não foi culpa de ninguém. Sim. Já começa por aí. Foi, foi uma situação de, de corrida. corrida. É. Acabou, acontece. <laughs> é. Enfim, tá todo mundo meio que. Os briefings estão bem longos. <laughs> Tem que baixar uns joguinhos, porque. Eu acabo nem me metendo muito desses briefings, porque. Mas você, vocês recebem respostas plausíveis, aquilo que, que, é, que faz sentido, ou, ou, ou não? Ou meio que vamos jogar a sujeira debaixo do tapete e seguir. É, a CBA, diz a CBA que eles evitam tendo ficar muita discussão na frente de todo mundo, porque eles falam. Diz eles, né? Eu não sei. Que a nossa reação quando na frente dos outros é uma. Quando eles vão falar com, uma, ou com um por um, ele, as pessoas mudam. Ah, eles têm um tom diferente, têm uma, às vezes tem até respostas diferentes. Então, a CBA, todo mundo lá realmente apertou muito a CBA para dar uma resposta por que, que isso aconteceu. E a CBA falou, chegou uma hora, não, a gente vai falar com um por um depois. Aí, aí o pessoal revoltou. Mas a, a CBA disse que, cara. Quando tá todo mundo numa sala, todo mundo quer dar tiro. Aí a gente vai conversar com um por um, metade, sei lá, um terço muda de ideia, fala de outra forma, isso, aquilo. Enfim, eu acho que tem coisa que tem que ser junto com todo mundo, e tem outras coisas mais sensíveis também que podem ser anônimas, sendo cada um falando né, separadamente. Mas é, essa, esse, essa inconstância tá. Eu acho que o formato da prova cria que esse. Essa montanha de porrada, de bate-bate, isso, aquilo. E quanto mais batida, mais decisões a CBA tem que tomar. Quanto mais decisões a CBA tem que tomar, mais aumenta o número de chances Longe. deles errarem uma decisão. né? E daí no fim, não é um problema da CBA. É o, no, no, no final, é um problema do formato da prova. Se, formato se, o, da se prova... o formato da não, prova. São as duas fosse... coisas, né? As duas coisas. Mas se ah. o formato da prova fosse diferente a CBA não estaria com tanto Sim. fogo debaixo da bunda deles. Ah, o não? problema é que eles têm, às vezes têm que tomar decisão rápida porque tem uma prova. Aí tem aquela volta de transição e depois relarga. Isso é péssimo para a CBA porque se o cara comete alguma coisa e larga entre os 10, vamos supor que ele bateu em alguém, largou, terminou em décimo, vai largar em primeiro. Eles têm que tomar uma decisão rápida para saber se ele vai realmente largar lá ou se ele vai largar. Vamos no... tomar uma decisão aqui em três minutos? Um... Pois é, Mesmo esse é um problema. Então, e o formato... pode alterar todo o resultado da então, corrida. Formato dessa, dessa... Pode alterar um reparato. É. É. O, o formato é. da prova é totalmente. Fora que o público não entende nada, é uma coisa muito confusa. Né? Eu tô batendo. Eu já falei com o L 10 vezes, cara. Esse formato de prova é horrível. Horrível. Eu acho que vai mudar, hein? Não, vai mudar. Vai mudar. Né, para uma corrida sábado, uma domingo, não sei exatamente como vai ser, se vai ser longo, curto pit stop, não pit stop, mas enfim, vai separar porque não dá mais, os pilotos hum, criam muita batida, para CBA não é bom, para o público não é legal, a TV ninguém entende nada, né você vê um pit stop, o cara sai de vigésimo, vai para terceiro, umas coisas que não, não fazem sentido nenhum... Pro público não tá, O público tem que entender o que tá acontecendo, entendeu? Então. É verdade. Sabe o que eu acho mais estranho de tudo? É quando termina a corrida, tem dois pódios É. é tipo, Isso aí não faz sentido nenhum. É meio confuso, não, né? Às Porque vezes é o cara. O cara sei lá, às vezes o cara ganha a primeira corrida, ou é em terceira primeira corrida, e você toma uma pancada, você perde vai o terceiro da vitória. Eu fiquei, é, pódio? Eu fiquei em segundo é. em Goiânia. É. Aí na, na primeira prova. Na segunda prova, o Casa Grande é. bateu em mim e a gente ficou de fora. Aí eu voltei pro box, todo tristão, tava lá, é. pô, a equipe foi mal. Aí vem o cara correndo... o pódio, pode, pode, Pódio? É. Ah, é, da primeira prova... É. Tipo assim, já você tinha passado... Você tinha até esquecido... <laughs> é... O cara perde a alegria do pódio... Eu já percebi isso também... Às vezes você esquece que tem o pódio e tudo... Exatamente... Pro patrocinador é ruim, porque imagina... Eu acho que a Prova que acabou, você... faz 40 minutos e o cara vai pro pódio depois... Eu vou tirar algumas horas... para tentar... para montar um formato... E de tudo, tá? Pontuação... Descarte ou não descarte... Porque eles estão eles falando de vários formatos... Formato que sábado vai impactar no domingo tem que achar formas também de, ach de ajudar as equipes menores ou os pilotos mais novos ou os caras que têm menos experiência para dar uma chance de estar tá lá de vez em quando. Porém, também não pode dar pra fazer confusão dos caras que são feitos para andar atrás, seja porque ele tá numa equipe ruim ou porque ele não é experiente o suficiente ou porque não tem velocidade ou talento, não adianta misturar ele lá na frente porque vai dar problema, uhum. entendeu? Você é... quer andar lá na frente? Cara, ou você faz a sua equipe trabalhar no carro para ele ficar bom, ou você se melhora para você ser mais rápido e andar na frente. Mas não dá para ficar, tipo, dando... querendo capar o máximo possível os caras que trabalham mais, que estão andando na frente, que tem os melhores pilotos, e tentar... Eu sei que a gente tem que tentar balancear, democratizar um pouquinho, mas tudo tem limite, uhum. né? Eu falei, cara, a melhor coisa que tem que fazer, que eu já vi muito na BTCC, é o lastro de sucesso. Que a gente tem o lastro de sucesso, uhum. só que é só do primeiro ao quinto. Eu acho que tinha que fazer do primeiro ao décimo, em vez de ser só 30 quilos, faz 50 quilos, uhum. entendeu? Cara, vai, ter, vai ser uma desvantagem enorme? Vai! Mas, cara, quem estiver liderando vai carregar seus 50. E se faz 50, 45, vai fazendo 5 quilos, uhum. de 50 a 0, do primeiro ao décimo. E aí, em formato de corrida, tem que pensar numa. Mas, cara, desse jeito, cara, não dá. É bagunça, ninguém entende nada, é ruim para todo mundo, vai mudar mas eu gostaria muito que eu vou tentar eu acho que vale né os pilotos que estão ouvindo vale vocês também faz um dever de casa faz umas simulações pensa num formato e vão apresentar para o Julianelli. eu acho que vale a pena ele precisa também do input também nosso não só das equipes ou não só da, da parte técnica tem, tem os pilotos também tem que dar uma... Que dá às vezes a, a, talvez ele não aceite todas as ideias, mas talvez uhum. alguma coisa ou outra ele pô, isso aqui é interessante. Vamos pegar isso, entendeu? É, Vocês têm ent uma comissão de pilotos hoje em dia, ah, praticamente não, até tem, mas é não é. Não Calma, é. Mas será que nesse, não, não só nesse caso, mas esse caso entre vários, será que não seria? Não, eu acho que a gente precisa, a eu, eu acho. E, na verdade, o presidente, eu é já o Felipe já foi tudo bem, mas não de mandar. 20 de 20 pilotos lá gritando Mandar um representante. Mandar um representante. Aquilo que vocês sim, resolvem, sim. manda um representante, e, e esse é representante que... é, é a voz de peso dos pilotos. Sim. É que assim, aí as equipes, né, vamos supor que a gente fale, só dando um exemplo, ah, em vez de ser só oito pneus por final de semana, dá dez. Aí as equipes começam a reclamar: não, mas aí os, o orçamento sobe, fica muito caro, isso, aquilo. É, aí os pilotos falam: não, vamos fazer pit stop que troca quatro pneus e não só um. Ah, não, aí eu tenho que ficar treinando os Então você tem os pilotos querendo fazer alguma coisa e você tem as equipes também brigando para baratear para baixar o custo. É, enfim, mas eu acho que vale muito a pena a gente se juntar, ou pe pegar as melhores ideias, botar num papel, fazer um meio que o formato sábado e domingo que seja interessante. Porque eu acho que tem que ter duas tomadas tomada sábado e tomada domingo. Porque não adianta também a corrida de sábado estar tá linkada na idade de domingo. Você larga, dá uma batida no sábado, aí domingo você tem que largar em último. Entendeu? Eu acho que vale duas tomadas de tempo, faz a pontuação diferente, uma mais curta, uma mais longa, uma com pit uhum. stop, outra sem, ou uma com um pit stop, outra com dois pit stops, eu não sei o que seja. Mas a gente precisa, precisa, melhorar, precisa melhorar porque a gente precisa atrair mais o público, mais patrocinadores, precisa. Não, que já melhorou, né? Se você acompanhar, pelo menos para mim, olhando de uhum. fora, acompanhar, estocar de agora com três, quatro, cinco anos atrás. É um evento maior, atrativo. é um evento atrativo, uhum. é, um, é, um, é um evento extremamente bem apresentado na televisão, então uh, é, é claro que eles estão melhorando, de repente, não é exatamente na, na área que está todo mundo imaginando, de repente, são, são outras áreas que acabam refletindo também naquela área pelo ponto de vista comercial tudo mais. É, você tocou num, num ponto extremamente interessante, que é o teu exemplo de Goiânia. Você voltou todo broxado o boxe, tinha até esquecido lá do pódio tudo. E, e isso é o que me chama atenção nesse formato de duas corridas. Emoção é vida. Vida é o esporte. É, e, então, como é que você consegue tirar isso daí? O, o cara terminou em terceiro, terminou em segundo, ganhou uma corrida... Uhum. Às vezes largou em primeiro e ganhou a corrida, às vezes ele largou em décimo, veio passando todo mundo, ganhou a corrida. Então a emoção quando você carrega a emoção para o pódio, aquilo acaba sendo ótimo para todo mundo para quem está assistindo a corrida, para os patrocinadores, para os pilotos acaba atraindo mais gente, acaba. Uau, que legal! Isso daqui! Agora você faz uma corrida. Depois você termina a segunda corrida, na verdade, entre nós aqui. Até esqueceram o que aconteceu na primeira corrida. Com Acabou o fim de semana? É, exatamente. É. Porque só vão lembrar daquilo que aconteceu na última meia é. hora. Então não. E aí, tudo bem. Agora quem ganhou a primeira corrida lá no. Por exemplo. Casa Grande. É, Casa Grande. E daí foi o Atlas que ganhou a segunda é, corrida, né? Você até esqueceu que o Casa Grande ganhou a primeira corrida. E tudo que se lembra é do Atlas. Só que. Em termos de performance pura, me corrija se eu estiver errado, é mais fácil você... vem É menos de... Mais fácil não, quero... <risos> rephrase, <risos> né, corrigir. É menos difícil você ganhar a segunda corrida do que ganhar a primeira corrida, certo? certo. A primeira você tem que fazer geralmente a pole... A primeira vale a mais contos, é. e Isso. E, e também porque a primeira é mais baseado na sua posição Sim. de largada. Uhum. A segunda acontece, aquelas... Loucuras, né? Você terminou em décimo, larga em primeiro, daí você tem um carrinho bom, você fica segurando, você uhum. tá num lugar que é difícil de passar, então você acaba ganhando. Mas concordo com você, precisam pensar em, em outro formato para poder carregar estoque para o próximo nível. O Casa Grande é o líder com 231 pontos, seguido pelo Rubinho e pelo Zonta com 214, o Daniel Serra é o quarto com 190 e o Thiago Camilo é o quinto com 182. Petekov é o sexto. Petkoff dois pódios. Primeira temporada dele. É bom, um bom ano também até agora é do Primeira temporada é Peter completa dele, né? Primeira temporada sim. dele. Não, não. Mas ele já tinha corrido uma corrida no final Fez do umas ano. corridinhas, eu É, ele eu fez acho. algumas no, é, no... Ah. campeonato dele. Ah, inclusive, a gente trouxe ele aqui no programa sim? no sim, final sim, do sim, ano sim. que ele tinha corrido. Interlagos. Interlagos. Que, então, trouxe o, o Batista e Se ele ganhou. ganhou não, isso. espera ele não fez a temporada passada? Não, não. Não? Ah. Ah, ele tinha feito algumas coisas pela é, Toyota, tá pela Toyota, certo. Era, é isso, um carro, é. era um carro todo Toyota, tá certo. E corria um piloto argentino, sim, corria sim, sim, o sim. ele, o Dudu, acho que sim. dividiram então bem. Então essa é a primeira temporada isso. completa dele. Sim. P6. P6 do campeonato. Indo, dois pódios. Indo muito bem. É. Ó, bom. Muito bem. Boa. Turma! Bandeira quadriculada pro pelas pistas dessa semana. Nelson já tá viajando pra Spa, vai correr no Europa Agora, European preciso Olympic terminar Series. o programa porque eu já tô atrasado. Fez o check-in já? Já, mas Boa. preciso correr. <laughs> Tem que correr porque tem que trazer o troféu aqui pra gente é. pôr a prova lá em spa. Até semana que vem. Cris, até semana que vem. Vai andar de kart na grande esse fim de semana? Não, semana que vem eu... não tem, né? Acho que só estão vocês dois. Aqui ah, você semana. não tá semana que vem? Exatamente. Boa. Semana que vem eu não tô. Ah, olha só, é, que... Eu Falei até baixo semana que vem. Eu não tô. Ah, tá triste. Ah. Né? Vamos pensar quem que a gente <laughs> traz pro Gardeira aqui tá. semana que vem. Sugestões, coloquem nos comentários o vídeo aqui. Do pelas pistas, a gente volta semana que vem com o Grande Prêmio do Japão, com a European Leman Series, com muitos assuntos. Afinal, esse é o podcast mais veloz da internet brasileira. Valeu!